Estamos aqui com o proprietário da Interligue, o Celestino Trevisan. A Interligue já existe aí há 6 anos, mas hoje é a inauguração das novas instalações da Interligue. É um sonho ou foi uma necessidade? É tudo um pouco. A gente sempre sonha, né, em crescer. Todo empreendimento, eu acho que a pessoa deve iniciar com a vontade de crescer, né? E a gente sempre tenta fazer o melhor para ser o melhor, entendeu? E graças à aceitação da Interligue no município de Uruará, a gente teve a necessidade de ampliar o nosso atendimento, ampliar as estruturas para fazer um melhor atendimento, entendeu? E ao mesmo tempo realizando um sonho de crescer. E não para por aí, a gente ainda busca crescer muito mais, se regionalizar com esse projeto. E ao redor, aqui no espaço de terreno que sobrou, você fez uma linda praça aí, justamente para... Não, é somente para as festividades, essa praça que você fez, é somente mais para as festividades agora no final de ano, Natal, ou não? Não, a pracinha ela vai ficar aí à disposição do público, né? Vai se tornar uma área para acesso ao público, livre, e ela vai ficar aí por bastante tempo, entendeu? E o objetivo é a gente fazer um trabalho social, né? Já disponibilizar um espaço, fazendo um trabalho social em cima disso daí, né? Que a Interligue ela também olha para o lado social. Hoje, graças a Deus, graças à Interligue aí que tem feito um investimento, a internet melhorou, principalmente aos clientes da Interligue. Equipamentos novos, mais potentes? Olha, a gente trabalha com equipamentos de ponta, entendeu? Sempre equipamento de última geração. Todo esse investimento na fibra ótica, que já é uma tecnologia de ponta. Também os equipamentos de transmissão, servidores, são tudo equipamentos de última geração, equipamentos super modernos, capazes de suportar toda a clientela de internet do município de Uruará por um bom tempo. E aproveito a oportunidade para convidar toda a população de Uruará a comparecer aqui na noite de Natal, na virada de ano. E principalmente agora no dia 10 a gente vai estar fazendo o lançamento de um projeto que é o Natal Solidário. Entendeu? Onde vai ter a contribuição de várias entidades, né, como as igrejas evangélicas, o empresariado da cidade, vão contribuir para a realização desse projeto, que é fazer um final de ano diferente para algumas pessoas mais necessitadas. Quem está participando aqui da confraternização de inauguração das novas instalações da Interligue é o empresário Mário Lobo. O senhor, como empreendedor no município de Uruará, como é que o senhor vê esse novo empreendimento, essas novas instalações de uma empresa nova que tem apenas 6 anos como a Interligue, uma empresa na área de internet? Hoje vocês sabem que a comunicação é tudo, né? A internet é tudo. Nós sempre tivemos um grande problema com a internet, que não eram de boas qualidades, agora não. Agora com a Interligue tem nos dado uma condição muito boa de comunicação e eu vejo com grande expectativa, porque o Celestino é um, apesar de muito jovem, é um empreendedor de muita visão e tem trazido para a nossa região um sinal de boa qualidade. Eu acho que isso vai dar um impulso muito grande para que a nossa cidade possa se desenvolver. Nós moramos num lugar difícil, longe, né, de difícil acesso, e tendo uma internet de boa qualidade, eu acho que nós conseguiremos resolver os nossos problemas com maior facilidade. Então eu parabenizo o Celestino pela visão, pelo empreendedorismo, pela capacidade de mesmo em momento de crise, construir uma empresa que está crescendo, que está proporcionando assim, uma qualidade melhor de vida para todo cidadão aqui do nosso município. Está aqui o Simon Lino, ele que trabalha na área da contabilidade em Uruará. E
Como você vê um empreendimento como esse, você que já trabalhou na abertura de muitas outras empresas, empresas que vieram e já acabaram. E uma empresa como essa, Interligue, tem apenas 6 anos. Como você vê um empreendimento como esse para a cidade de Uruará? Olha, a Interligue, ela é um orgulho para o nosso município, porque ela vem trazer um serviço de fundamental, né? Fundamental importância, porque hoje em dia não se faz nada, principalmente na área contábil, que não dependa da internet, né? E eu conheço o Celestino há cerca de 9 anos, e ele sempre trabalhando na área de tecnologia, e eu acho que essa é a área que ele se saiu muito bem, e a prova disso é um empreendimento como esse, que já faz história em Uruará, já há cerca de 3 anos, 3, 4 anos, e mostra que ele está no caminho certo, que a área de tecnologia é a área dele, e é um orgulho para nós termos uma empresa como essa, prestando serviço de qualidade, dando oportunidade de emprego, e ajudando no desenvolvimento do nosso município. A Interligue está aí para melhorar, atender da melhor maneira possível os clientes, não sendo diferente nós com o setor madeireiro, né? Fomos beneficiados com isso, com o trabalho dele, com o esforço dele, entendeu? E eu só tenho a parabenizar o Celestino pelo que ele fez, por ter tido a coragem que ele teve, né? De investir muito, investir pesado para fornecer um trabalho de qualidade, fornecer um produto que os clientes fiquem satisfeitos. E eu, particularmente, sou um amigo pessoal e um cliente satisfeito com o Celestino e com a Interligue.